sobre o assunto, mas você realmente sabe sobre moda? Tem vontade de aprender? Estilo do seu jeito. Tudo sobre moda, tendências, etiqueta e comportamento para você. Faça sua inscrição na Inside do Via Café Garden Shop. Informações 3068-6203. Aulas a partir do dia 6 de novembro. Nos vemos por lá!